Salve galera, mais um videozinho para esse canal da treta. Olha, tô impressionado com a espingarda de pressão, uma carabina de pressão da Gamo Big Cat que eu comprei e não fazia ideia da força. Olha só, 2 centímetros de MDF lacado e é esse o estrago, ó. Pô, impressionante. Vou deixar um vídeo aí nas latas para vocês conferirem. Tem um teste aí nas latas de atum. Cara, muito forte. Impressionante. Olha.